Eu tenho uma grande novidade para lhe contar. Sabe o que é? Tá chegando a hora. Super Feirão Silva Sales Home Center tá chegando. Tá pertinho aí o feirão. Estamos já preparando a nossa loja aí. Estamos preparando toda a nossa loja para fazer uma mega, um super feirão para você. Você que já tá aí do outro lado, que já nos conhece, sabe da nossa credibilidade, sabe do nosso feirão, que está esperando já um bom tempo o nosso feirão, porque sabe que o nosso feirão é um feirão de verdade. É um feirão onde tem preços mesmo arrasadores, preços lá embaixo. Vamos ter produtos com até 70% de desconto. Lembrando, é toda a loja. É totalmente diferente esse ano. Esse final de ano, em novembro, o Super Feirão. Vai ser toda a loja da Silva Sales Home Center. Você vai comprar qualquer produto da loja, você vai comprar com uma variedade repleta, imensa de desconto, sem contar na facilidade também. Você vai também poder estar dividindo em até 10 vezes sem juro em qualquer cartão de crédito. Então tá chegando o dia, tá chegando a hora. Logo mais aí você vai saber a data, o dia certo aí do nosso super feirão da Silva Sales Home Center.